Em Porto Alegre, o Grêmio passa pelo Atlético Paranaense. Arce cobra a falta, Guilherme faz 1 a 0. Sérgio Manuel engana o goleiro, 2 a 0 Grêmio. No segundo tempo, Dinho cobra a falta e marca o terceiro. No único gol do Atlético, Rivarola marca contra. Grêmio 3, Atlético Paranaense 1.